every time you need me. I'm telling you I'm here to stay. But looking at your castle, I'm pretty sure you're safe, but still afraid. I'm walking in your garden. Bom dia, pessoal! E aí, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos aqui ao Pátio Vida na Roça. Para quem está chegando agora, eu moro no interior da Bahia. O nome da minha cidade é Pé de Serra. Aqui eu estou sempre compartilhando com vocês a minha rotina, meu dia a dia, a lida diária, a realidade de quem vive na roça. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre um assunto que vocês têm me pedido muito, muito aqui no canal. Eu ainda não falei para vocês, porque assim, é uma coisa que eu tento evitar falar por conta da economia. Infelizmente, estamos vivendo em um tempo que a economia não é estável. Hoje eu posso falar aqui de valores que amanhã não será mais o mesmo. E detalhe, aumenta. O pior é isso. Se diminuísse, beleza, né? Mas vai aumentar. Mas enfim, vocês têm perguntado muito, pedido muito, para saber qual o custo mensal com as galinhas aqui do mês. E eu vou falar do mês de janeiro para vocês. Aqui a gente cria 300 Isabral HB Vermelha. Temos essa criação de galinha há muito tempo. Assim que termina um lote, que a produção começa a cair, diminuir, a gente faz o descarte. Aqui no canal tem vídeo mostrando como a gente faz. Tem vídeo também mostrando qual é a ração, como a gente prepara, tudo certinho. Você que se interessa pelo assunto, pode dar uma olhada aqui nas playlists, que tem vários vídeos com dicas de manejos, do primeiro dia de vida delas até os dias atuais. A gente vai compartilhando tudo com muito carinho para vocês. Elivânio, que é o meu esposo, que ele também criou um canal, eu aproveito para convidar vocês para conhecer o canal dele. É novo, ele está começando agora, mas a gente grava junto aqui e ele sempre tem o maior prazer de estar compartilhando todas as nossas experiências. Lembrando para vocês que a gente não somos nenhum profissionais. Aqui a gente somos criadores. Tudo que a gente faz que dá certo, a gente compartilha para vocês. E o que não dá certo, a gente também compartilha para vocês não cometer o mesmo erro aí na criação de vocês, tá? Faz muitos anos que a gente já cria, então é difícil acontecer um erro aqui. Mas acontece, e assim que acontece, a gente compartilha sim. E aqui no canal Pátio Vida na Roça, eu compartilho tudo, a minha rotina de dona de casa, tudo para vocês. Então, são vários tipos de vídeo aqui, tem espaço para dona de casa, para mãe, esposa, para vocês que gostam de ver os animais. E eu convido para você que é novo ou nova, que ainda não se inscreveu aqui, venha fazer parte da família, porque vale a pena. Então, bora lá falar um pouquinho sobre esses valores das rações, né? Antes de falar sobre os valores, eu vou explicar algumas coisas para vocês. As galinhas estão fazendo um barulho ali, gente. É normal. É cedinho ainda, mas elas já amanhecem o dia desse jeito, pronta para ir botar. Pois é. Aqui a gente cria 300 Isabral, todas da mesma idade. A gente compra os filhotinhos. Com 24 horas de vida, a gente recebe aqui. Onde a gente compra? A gente faz a encomenda com a veterinária da cidade e ela compra na Globo Aves e passa para a gente, porque a gente mesmo não consegue efetuar essa compra, tá? Só assim desse jeito. Então é assim, compramos na Globo Aves por encomenda com a nossa veterinária aqui da cidade Pé de Serra. Se vocês quiserem comprar, vocês pesquisam na Globo Aves, onde ela faz entrega na cidade mais próxima de vocês, para vocês não errar e comprar a raça certa, tá? Tem várias raças maravilhosas aí na produção de ovos. Eu indico a Ibrapa 051, já criei muito, posso criar qualquer hora, gosto muito.
Mas eu preferi a Isabral HB Vermelha, porque ela se adapta mais aqui no clima da região. Porque é uma raça híbrida que ela se habitua fácil em qualquer clima. Então a gente escolheu ela por conta disso, tá? E a coloração dos ovos da Isabral HB Vermelha é vermelho, tá? Mas isso varia um pouco, porque se elas são criadas presas, os ovos fica, a casca fica bem vermelha. Mas aqui nossas galinhas é criadas soltas, estilo caipira. Então temos aqui ovos caipira para vocês que sempre pergunta como é que a gente cria tudo solta. O galpão eu vou mostrar daqui a pouco para vocês. Ele é especialmente para as galinhas comer e beber, dormir. E também tem seus ninhos que elas estão ali nesse momento, botando seus ovinhos maravilhosos, que daqui a pouco tem entrega para fazer na cidade, tá? E é isso, gente. Vamos lá aos valores, né? Aqui a gente faz a compra a cada 12 dias. Graças a Deus, a gente hoje não precisa ir na cidade buscar a ração. Elivânio conseguiu um fornecedor que ele vem fazer entrega aqui em casa. E isso é maravilhoso, porque a gente já economiza duas coisas que valem muito dinheiro. O tempo. Tempo é dinheiro, gente. Muito dinheiro. E o combustível, que esse daí tá nas nuvens, né? A gente não sabe nem onde vai parar. Por conta dos valores altíssimos do combustível, eu acredito que a ração sobe muito por conta disso também. Nem só a ração, como tudo nessa vida que a gente vai comprar, tá assim com os valores, a cada dia que passa, mais caro. Inclusive, já sabemos que a soja subiu muito, o milho também vai subir. Aqui a gente está comprando milho ainda de R$ 97,00. A soja eu me esqueci agora, mas eu vou perguntar para a Elivânia e deixo passando aqui. E assim, gente, a cada 12 dias a gente compra aqui, isso do mês de janeiro, tá? Eu vou falar mês de janeiro, mas é relativo a todos os meses. A gente, a cada 12 dias, a gente compra de 850, 800, 820 reais de compra de ração. A ração que a gente usa aqui para as galinhas é o milho moído fininho, milho moído, gente, não é farelo de milho, e nem milharim, não os nomes aí que as pessoas falam, não. É o milho mesmo. Milho, soja, calcário, núcleo, sal. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um vídeo onde a gente faz o traço da ração todo certinho, com todos os ingredientes que a gente usa aqui. Aí vai ficar mais fácil para vocês saber como é a ração que a gente prepara e quais são os ingredientes, tá? Porque a gente vai falar de valores. Voltando aqui, a gente compra a cada 12 dias de 800 a 850 reais de ração. Se a cada 12 dias a gente faz um valor de compra desse, em um mês a gente vai estar gastando aí. Então é assim, de janeiro para trás, lógico, porque agora, fevereiro, eu já não sei mais, né? Com essa alta aí do milho, soja, enfim, tudo, já vai ser tudo diferente, não vai ser o mesmo. Então, o que é que a gente gastou em janeiro? Até janeiro. A gente gasta de R$ 2.000 a R$ 2.200 por mês com a ração das nossas galinhas, tá? Então, esse é o nosso gasto mensal, né? Da agora em diante, não sabemos como é que vai ser. A partir de agora, já estamos em fevereiro, hoje é sábado, se eu não me engano já é 5 de fevereiro. Daqui a pouco a Elivânia já vai pedir ração, aí já não sabemos quanto que a gente vai gastar. É claro que o valor dos ovos também vai subir, mas não é muita coisa, gente. E assim, a ração sobe, o valor do ovo sobe, às vezes as pessoas até procuram menos, né, por conta que os valores vão ficando mais caros. Isso pode acontecer também, né? E assim, eu não tô aqui assustando vocês não, tá? Eu tô falando a verdade, mas isso é para 300 galinhas, é muita galinha. Para vocês que tá querendo iniciar uma criação de galinhas poedeiras, a dica que eu dou para vocês é: vocês comecem com pequena quantidade de galinhas, vá pesquisar preços, se é mais fácil você, se é mais em conta, você comprar a ração pronta ou os ingredientes e preparar sua própria ração, como a gente faz aqui.
além de ficar mais em conta, fica uma ração mais apropriada de os nutrientes certo, mas enfim, é muito melhor para a gente aqui, mas isso varia de região para região, o sol já esquentou. E é esse o nosso gasto mensal por enquanto, né? De 2.000 a 2.200 a gente gasta por mês com as nossas galinhas. Vou mostrar ela aqui um pouquinho mais para vocês. Tem galinha para todo lado, tem galinha. Ó, a gente cria solta aqui. Aqui é o curral, o fundo do galinheiro. É por aqui. E elas têm algumas aqui, dentro do curral. Tem outras aqui, mexendo aqui nessas folhagens do ninho. Aqui já tem essas tomando banho de... Não é nem areia, aqui é terra mesmo, né? Estou mostrando para vocês porque eu falei que a gente cria aqui estilo caipira. A raça é Isabral HB Vermelha, mas a gente cria solta mesmo, ó. Então, o estilo é esse aí, caipira. Olha só para essas duas se estranhando. Aí elas ficam por aqui, passeia. Quando elas dão vontade de comer, vai lá, encontra ração nos comedouros. Aqui a gente deixa a ração 24 horas nos comedouros. Vocês viram que quando eu estava colocando ração lá nos comedouros, já tinha ração, porque à noite Elivânio tem o cuidado de já deixar os coxos todos, os comedouros todos abastecidos. Pela manhã, quando ela sai do gasalho, já tem ração para elas comer. Aí a gente levanta, vai fazendo outras coisas, já sabemos que lá tem ração. Aí demora um pouquinho, eu chamo o Rafael e ele vem abastecer os comedouros, ou até eu mesma, como hoje foi eu que fiz isso, que ele tava fazendo outras coisas para mim. Na roça é assim, não falta o que fazer. Ó, para ali para dentro tem galinha, tô ouvindo. Olha quem tá tomando banho de terra também. O dourado, mas agora ele tá todo desconfiado. Vocês observem a cauda dele, tá se perdendo, tá vendo? Tem pena de pavão para tudo quanto é lado aqui. A gente já tá juntando, já tem bastante juntas. E ele tá ali, ó, também tomando banhozinho de terra. Olha que lindo. Se encostar um pouquinho mais perto ali, ele se sai. Dourado. Tá tomando um banhozinho de terra, meu amor? E cadê a elegância? Cadê o charme? Hoje não tem, não? Tem, não. Já caiu. Ainda tem um pouquinho ainda. Da agora em diante ele vai aparecer pouquinho. Se caso eu colocar aqui alguma introdução com ele, vai ser de dias atrás. Porque da agora em diante não vai ter, não. Né, dourado? Vou ficar escondidinho para você não me ver. Ô, coisa linda, gente. O zoom, a imagem não fica legal. Vou deixar você aí, tá bom? Queria que você levantasse para o povo ver. Olha aí, levantou. Tá vendo, meu povo? Como é que eu tô? Cadê meu charme para jogar para as pavoas? Olha. Olha que lindo. Aí tá cheio de terra. Deixa eles ficarem à vontade. Onde tem uma aqui, ó. Olha que linda. Que eu tô pegando e juntando. E tem umas, pessoal. Que linda é essa. Tem umas que não tem nada, não, ó. É tipo essa, ó. Aqui a pontinha dela, ó. Não tem charme nenhum. Aí a gente deixa. Aqui já nessa parte aqui, eu já tô vendo umas bonitas, ó. Olha que linda é essa. Tô juntando aqui pra fazer um jarro bem bonito pra decorar aqui a casa. Olha o tantão que eu consegui. E tem mais outras por aí. Eu vou dar uma olhada se tá boa ou não.
Tem bastante aqui embaixo do pé de tamarindo, olha. Inclusive essa área aqui já tá precisando de limpar, ó. E a limpeza ali do galinheiro, gente, a gente faz sempre que é necessário. Eu vou mostrar lá pra vocês. O galo se assustou comigo. Ó, vocês, ó, aqui, as pessoas perguntam se é terra. Não, gente, essa parte aqui, ó, onde fica aqui os comedouros, os bebedouros. Isso aqui é todo acimentado, todo acimentado. Porque fica mais fácil para fazer a limpeza. Essa parte aqui fica mais suja porque é onde elas dormem, ó. Aqui no canal tem vídeo a gente fazendo a limpeza, qual é o produto que a gente usa para detetizar. Elivânio limpou o final de semana passado, ó. 8 dias hoje. Ó como é que já tá. Essa outra parte aqui onde elas dormem também. Olha isso aí, ó. Lá no final até que tá limpinho, que elas dormem menos. Tem que fazer essa limpeza no máximo a cada 15 dias a gente faz aqui a limpeza. Nossos bebedouros são automáticos. Isso aqui, gente, deixa faltar comida. Agora não deixa faltar água, não. Eu vou mostrar aqui uma coisa pra vocês. Aqui dentro, parecendo até uma cinza, esse negocinho assim escuro. Tá vendo? Isso aqui é um suplemento que a gente usa aqui para nossas galinhas. Tem vídeo aqui no canal também mostrando qual é o tipo do suplemento e onde comprar. Esperar o galo me dar licença para finalizar aqui com vocês. Gente, eu espero ter explicado para vocês sobre os valores aqui que a gente gasta mensalmente com as galinhas. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo que assim que eu tiver tempo vou estar respondendo. Até faço um outro vídeo explicando melhor. Mostrei algumas coisas aqui, dei dicas. Espero que vocês tenham ficado aí satisfeitos com o conteúdo de hoje. Hoje é sábado, vou desejar a vocês um final de semana carregado de fé em Deus, esperanças de dias melhores, positividade, porque é disso que a gente precisa, tá bom? De palavras positivas na nossa vida. Um cheiro bem cheiroso, muito obrigada por me receber tão bem aí no lar de vocês e até o próximo vídeo da família Pati Vida na Roça. Não esqueça de visitar Elivânio no sítio, tá bom? Abraço, pessoal!